5 mil? O que é que você tá me dizendo? Jesus, Nossa Senhora. Essa dança dele deve sair por mais de 100 contos a passada. Por um dinheiro desse, até Badeco Perneta pulava atrás do trio elétrico. Vinte e cinco mesmo. Pois é, maninha. 25 mil ao vivo e a cores. Rapaz, mas por 25 mil, aí ficou difícil. Mas o que é que eu vou fazer, Dezinha? Como é que a gente vai levantar esse dinheiro? E essa gente toda que o senhor conhece, seu Diderot? E esse seu mundo de amigos? Um monte de pé rapado ou pé de cana. Ou as duas coisas. No mais a mais, eu tava pensando melhor. Mesmo se a gente conseguisse o dinheiro, ia ser difícil levantar 12 moças em condições de debutar. Você mesma já passou da idade, né, Dezinha? O senhor tá querendo me dizer, seu Diderot, que eu não tenho condições de debutar? Eu só disse que se a gente não tem o dinheiro e nem as moças, como é que se faz? Ah, não. Eu não vou desistir assim, não, seu Diderot. Olha, o senhor pode deixar que eu vou lutar. Esqueceu o baile, não foi, Diderot? É isso mesmo. Tava bom demais pra ser verdade. Vai confiar no fax? É nisso que dá. No meu tempo, fax era fax, faxiú. E pelo visto ainda é. Coitado do meu amigo Diderot. Olha só como ele tá triste. Tá parecendo até padrinho de Técio. Esse desinfeliz que vive suspirando com Dezinha. E ela nem sabe que ele existe. Isso aqui tá pior que velório. Só por causa do fim da debutância. Sei não, Galo Russo. Aquela menina é fogo. Quando encasqueta com uma coisa, não desiste assim com uma nem duas, não. Ela é danada de sabida, tem tirocínio. O que é tirocínio, Kibe Frito? Mas que desgraça de ignorância! Você não tem vergonha de tanta ignorância, não, ô Zoião? Rapaz, tirocínio... Ah, quer saber? Eu não vou explicar pra você, não, porque eu não tenho paciência pra ignorância. Se o Diderot quiser, ele que te explique. Porque eu não tenho paciência mais nenhuma pra ignorância. Ela é danada. Ela tem tirocínio. Esturricada se eu não conseguir esse apoio, você vai ver. Eu tô à luta resoluta nessa festa, vou dançar com você. Eu tenho um sonho lindo, sonhei que vou dançar com você. Aqui está o nosso projeto cultural. E foi por isso que eu vim procurar a senhora, porque a mulher na política sempre revelou muito mais sensibilidade do que o homem. E a senhora, como primeira prefeita de oposição de todo o Recôncavo, eu tenho certeza de que a senhora não ia renegar a sua imagem renovadora. Apoiado, muito bem. Grande verdade. É, por isso que eu tinha certeza de que a senhora não ia negar o seu apoio ao nosso projeto cultural Debutantes do Recôncavo, que vai trazer momentos de alegria e felicidade a toda a nossa juventude. Apoiado, muito bem. Verdade pura. E então, prefeita, a senhora vai ou não vai encampar o projeto? Minha filha, claro que eu vou. Mas você é danada de sabida, hein, Dezinha? Quem devia ser a prefeita de toda a ilha era você.
Um dia pode até ser. Mas agora eu vou pensar na nossa campanha, viu, Filipa? Nós precisamos de muito mais patrocinadores. A gente vai ter que bater em tudo quanto é canto aqui. Jaguaribe, Maragogipe, Nazaré das Farinhas, Cachoeira, São Félix, Valença, tudo, tudo, tudo. É, mas esses prefeitos são todos da situação. Essa sua conversa de oposição não vai dar certo, não. A conversa varia conforme o freguês, Filipa. Eu disse que eu ia trazer Caio Júnior, não disse? Disse. Pois pode escrever que eu vou trazer. O meu nome não é Edel Zuíta. É, não adianta querer dar murro em ponta de faca. Parece que o negócio do baile mexeu mesmo, não foi, Diderô? É, parece. Mesmo com tirocínio de Dezinha, nós não temos o poder da mídia em nosso favor. Mídia? O que é mídia? Mas, rapaz, pelo amor que você tem, a senhora sua mãe feliz. Quando é que você vai tomar vergonha na cara e deixar de ser ignorante? Você não sabe o que é mídia, não? Ora, me deixe. Vá ser ignorante assim, tabacuçu. Ah, pois então você me diga agora, vá, fale, o que é mídia? Mídia? É, diga. O que é mídia? Diga. Ora, vá se catar, vá lavar seu siri, zoião. Você acha que eu vou perder meu tempo com a sua ignorância? Hã? Ora, procure outro. Pega o Diderô, que tem saco pra sua ignorância. O poder da mídia é fundamental no marketing. O poder da mídia... Diderô! Diderô! Nós conseguimos o apoio de 4 prefeituras, 2 empresas de ônibus, 6 postos de gasolina e 1 supermercado... Em Santo Antônio de Jesus! Eu não disse!